Bom dia, galera. Começando mais um dia de luta. Só um pedaço. A atividade tá até boa. Como vocês podem ver, a produtividade está até boa. Vamos começar a juntar. A colheita está sendo boa, graças a Deus. Batata de boa qualidade. A boca tá quente, menino. Montando a carrada para lavar, pra carra para lavar. Ô, carrada de respeito, hein?
Por hoje é só. Meta batida. Batata toda limpa. Batata, graças a Deus.